programa a seguir é livre para todos os públicos. Toda manhã, oferecimento Nova Mix Food Service. As suas receitas ainda mais especiais. Unimed Nova Friburgo. Cuidar de você. Esse é o plano. Bom dia, bom dia, bom dia. Hoje, 12 de dezembro de 2016. E estamos no ar mais uma vez com o nosso Toda Manhã. Sempre com disposição, alto astral, pensamento positivo, vontade de realizar coisas boas ao seu lado, porque sempre fica muito mais divertido. Segunda-feira, né? Depois de relâmpagos, trovoadas, aquela chuvarada de ontem, entramos sim em estado de atenção. A Defesa Civil, né, está monitorando tudo e é muito importante a gente lembrar que tem pessoas que estão zelando também por nós, né? É importante que a gente lembre dos profissionais que estão aí 24 horas por dia antenados nessa questão das chuvas aqui na nossa região. Então, calma, vamos dar aquela acalmada no coração que a gente sempre fala, sempre pensando no que a gente pode fazer para melhorar, sempre pensando no que a gente pode mandar de fluidos positivos, orações, rezas. Eu sempre falo isso, né? Cada um dentro do que sabe fazer, da sua fé, da melhor maneira possível. É a única solução realmente para a gente passar por mais um verão. A gente fica preocupado, vai chover, não adianta, vai dar relâmpago, vai dar trovada, não adianta. Mas, segundo, né, os meteorologistas aí de plantão, é um verão de muita chuva, mas que ela venha em doses homeopáticas. A gente só fica muito preocupado realmente com as pessoas que moram em área de risco e que já tem, né, aquele direcionamento, já sabem o que podem fazer, o que precisam fazer. Isso é o que mais preocupa toda a população. Então, se você mora, né, em área de risco, respira fundo e tome as providências necessárias para que realmente nada aconteça. Muita coisa, né, não foi feita na nossa cidade, infelizmente, desde 2011. A gente... algumas coisas foram feitas, mas muitas não foram. Então a gente fica nessa apreensão justamente por causa disso. E não é só Friburgo, não, né? A gente tem uma região aí de 7 cidades que foram atingidas pelas chuvas e a gente também se preocupa, né, com todo mundo. Teresópolis, Petrópolis, a gente tem aqui Bom Jardim, né, a São Sebastião do Alto, tudo aqui para baixo também, pessoas que perderam casas, vidas, então a gente fica preocupado com todo mundo. Então, na hora da gente colocar aí as nossas orações em prática, vamos lembrar de todos, né? Não só daquele pedacinho que a gente vive, não. E o que a gente puder ajudar é sempre muito importante. Lembrando que rede social é responsabilidade social também, tá? Não saia compartilhando informações que você não tenha a veracidade. Isso é muito importante. A Defesa Civil, ela vai informar. Inclusive tem ainda através de mensagens, WhatsApp, SMS, isso tudo está funcionando. Então é isso que a gente precisa estar atento. Não divulgue nada que você não tenha certeza ou de uma pessoa, né, que você sabe que realmente tem certeza daquilo que está colocando. Então seja bem-vindo dessa forma. Segunda-feira já quente, abafada, provavelmente, né, chuva no final do dia, mas a gente começa de bem com a vida, sempre pensando de uma forma positiva. E hoje tem tarô, o nosso tarô com Robson Freima. Daqui a pouquinho você liga 2519-2003, aí dá o seu nome, a sua idade, o bairro de onde está falando e faz uma pergunta bem específica para o tarô de Robson Freima. Combinado? É só ligar e participar. Daqui a pouco ele já começa aí com a leitura do tarô. Então seja bem-vindo,
Toda manhã está começando e a gente vai para a nossa cozinha Nova Mix Food Service. Vai não, né? Eu já estou. Fazer uma salada bem saborosa, que inclusive você pode colocar no seu Natal. Olha só, o interessante dessa salada é que leva nozes e é uma salada muito levinha, ótima para você servir na entrada, né, da ceia, ou Natal ou Ano Novo, porque leva quatro ingredientes. Queijo Minas, o queijo Minas frescal, molinho, gostoso. Tomatinho cereja, nozes e rúcula. Pronto, não precisa de mais nada. E o interessante dessa salada é que ela tem, né, o macio do queijo, a explosão do tomate, né, que dá aquela... Como é que fala? Aquela... É uma explosão mesmo na boca, né? Quando você morde o tomate assim, ele faz uma coisa bem interessante. A crocância das nozes e as folhas que estão aí representadas pelas rúculas, que combinam muito bem com o tomate. Quando você for comer a rúcula, experimenta enrolar um tomatinho na rúcula. Às vezes você, experimentando a rúcula separado, você não vai gostar. Mas a combinação da rúcula com o tomate no azeite, no sal, fica perfeito. Chega me dar água na boca aqui. É uma combinação realmente muito interessante. Para você saber, tem que experimentar, não é mesmo? A gente manda as crianças experimentarem, não manda? E a gente vai colocar aqui um limão, azeite e sal. Esse aqui é para quê, Divina? Que eu não... Ai, tem a maçã, esqueci. Eu esqueci da maçã. A maçã vai dar o toque agridoce. Você pode substituir por passas? Brincadeiras à parte, mas fica muito gostoso. Eu colocaria as passas, viu? Mas a maçã dá um toque agridoce também nessa salada, que vai ficar bem saboroso, tá? Então é uma explosão realmente de sabores. Você vai gostar. Ó, vamos lá. Queijo. Queijo Minas frescal. Tomatinho cereja, que é uma delícia. Corte o tomatinho cereja ao meio, até para você ver se não tem um, né, estragado, alguma coisa assim. O tomatinho cereja, às vezes, ele tá super fechadinho por fora, mas pode estar estragadinho por dentro. Então, o ideal é que você abra apenas no meio e pronto. As maçãs, que devem ser cortadas na hora. Tá? Para não ficar preta. E aí, na salada depois, o limão não vai deixar que ela fique escura. As nozes. As nozes. E aí, aqui eu vou fazer só um molhinho com o limão. Azeite e sal. Se você quiser fazer, não o alvoroço, se você quiser colocar também um pouquinho de creme de leite, pode. Salsinha e cebolinha, pode. Um pouquinho de orégano, pode. Vai ficar gostoso. E aí a gente já, ó. Ela fica bem ácidazinha, mas entra o azeite, que dá um toque especial. E pronto, gente. Nada de ficar muito tempo na cozinha, né? Um prato bonito. Lá na Imperatriz das Louças tem muita coisa bonita. Se eu fosse você, passava lá, porque, ó, vale a pena. Eu vou colocar aqui as rúculas dessa forma. Pode ser, né, Divina? Mas as rúculas você deve limpar uma a uma, tá? Dá uma secadinha depois. Ela fica meio curvadinha mesmo. Usar a beleza natural, né? Das coisas também, da natureza, não tem
Você vê, a natureza não é perfeita na sua perfeição, viu? Porque tudo é tão gostoso, tudo é tão bom, mas tem voltinhas, ó. Tem frisos, um é maior, outro é menor. Assim é a natureza, né? De tudo. Vamos colocar... Ah, deixa eu fazer um negócio aqui primeiro. Um azeitadinho. Na... Peraí. Ó, nas rúculas. Pra já ficarem temperadinhas. Essa ali caiu até muito sal, ó. Pronto. E aí sim a gente coloca essa salada. Eu tô querendo... Ela fica muito gostosa. Muito mesmo. Fica levinha. Dá um sabor realmente muito interessante. Minha câmera de cima tá funcionando. Onde que tá? Tá aqui. Não? Tá não? E pronto, gente. Não tem dificuldade, tem? E você vai ter uma salada muito saborosa para sua ceia de Natal, Ano Novo. Vale a pena. Quem vai para a praia, né? Muito quente, muito abafado. Vale a pena fazer algo assim mais levinho, mais crocantezinho, porque vai ficar realmente muito legal. Aí a gente pega o Papai Noel, a Divina tem um Papai Noel aqui de sal e pimenta. São lindos. São irmãos. Para você aproveitar. A nossa receita estará no site tvzoom.com.br/todamanhã. Lá você encontra todas as nossas receitas, mas tem que colocar, viu? O barra toda manhã. E no nosso aplicativo também, que você pode baixar gratuitamente. Baixe nosso aplicativo através da sua loja de aplicativos pelo seu smartphone ou então pelo nosso site também. Tem para Android e tem para o sistema iOS. Então você pode baixar e quando você baixa o nosso aplicativo, você ainda concorre a um ventilador, é isso mesmo, de torre, presentaço da Imperatriz das Louças. É, a Imperatriz das Louças também junto no nosso aplicativo. Então, baixe o nosso aplicativo gratuitamente, que aí automaticamente você estará participando do sorteio. E por falar em sorteio, mostra aí pra gente, Marcone, o que, que a Imperatriz das Louças programou para esse Natal, hein? Não pode perder. Olha só quantos presentes para você. Mostra aí. Natal premiado Imperatriz das Louças. A cada R$100 em compras, você ganha um cupom e concorre a prêmios exclusivos. Um conjunto de panelas inox Tramontina. Um conjunto de panelas Rochedo Teflon. Um aparelho de jantar com 30 peças. Um faqueiro inox Tramontina de 84 peças. E ainda, um ventilador Mondial. Sorteio dia 26 de dezembro, às 18 horas, na Imperatriz das Louças. Natal premiado Imperatriz das Louças. Você não pode perder. Agora é só participar, né? Passa lá na loja, aproveita um prato bonito, né? Um prato de bolo, um prato para salada. Vale a pena para o seu Natal. Invista, né? Na sua casa. São peças realmente que fazem diferença. E na hora de abastecer a despensa... É hora de passar no supermercado Santos Reis. Também vai fazer diferença no nosso bolso. Confira. Há mais de 20 anos em Conselheiro Paulino, o Santos Reis é um supermercado amplo, com açougue, padaria, lanchonete e hortifruti. Aqui o ambiente é climatizado pensando em você, cliente Santos Reis. E você encontra de tudo um pouco, é claro. Açougue com açougueiros especializados e carnes de primeiríssima qualidade. Padaria com fabricação própria e pães fresquinhos. Lanchonete com uma imensa variedade e atendimento maravilhoso. E hortifruti recheado de frutas e legumes maravilhosos para você, cliente Santos Reis. Aqui, no supermercado Santos Reis, a gente se sente em casa porque o atendimento é maravilhoso. Corra já pra cá e anote o endereço. Rua Sebastião Pereira da Silva, número 25, em Conselheiro Paulino. Supermercado Santos Reis. Bom preço, conforto e qualidade perto de você.
Agora é só aproveitar, né? O supermercado Santos Reis tem estacionamento próprio e cartão de crédito próprio que dá ao cliente 40 dias para começar a pagar as compras. Aproveite, o Santos Reis está esperando por você em Conselheiro Paulino. Um pequeno intervalo, a gente volta já com o tarô de Robson Freima, aqui no Toda Manhã. Ligue 2519-2003 e dê o seu nome, a sua idade, o bairro de onde está falando e faça uma pergunta bem específica para o tarô. Já já a gente volta. Na hora de fazer as compras, o supermercado Santos Reis é a sua melhor opção. Aqui você encontra todos os itens da sua lista com o menor preço. Amplas instalações climatizadas, qualidade no atendimento e maior comodidade para você e sua família. Faça nosso cartão e pague em até 40 dias. E ainda participe do nosso programa de pontos. Supermercado Santos Reis. Bom preço, conforto e qualidade perto de você. Rua Sebastião Pereira da Silva, 25, em Conselheiro Paulino. É Natal, tempo de amar, de ser feliz, tempo de renovar a esperança e perdoar, sentir a magia, iluminar, bem mais que a casa, a alma. Natal é tempo de acreditar que tudo é possível, é momento de renascimento, de redescobrir sua criança interior e olhar com pureza e fantasia. Viva o espírito de Natal, por inteiro, com leveza e agradecimento. Unimed Nova Friburgo, cuidar de você, esse é o plano. A Health Club oferece a você, sua família ou sua empresa plano de saúde com carência reduzida da Unimed Nova Friburgo com cobertura estadual e acesso ao hospital que é referência na região a partir de R$ 149,17 mensais. Aproveite, só quem tem plano da Health Club tem cobertura estadual e carência reduzida e ainda conta com toda a tranquilidade do Hospital Unimed Nova Friburgo. Ligue 2522-1668 e faça já sua adesão. O Friburgo Shopping vai tornar seu Natal mais mágico do que nunca. Nas compras acima de R$ 80,00, você ganha um cupom para concorrer a um Toyota Etios 0km. Natal mágico é no Friburgo Shopping. Friburgo Shopping, as melhores lojas, as melhores marcas. Nas transformações da adolescência, é fundamental que nossos maiores tesouros naveguem em águas seguras. Uma escola de excelência, nem grande demais, que se perca o caminho, nem tão pequena que sufoque a criatividade. Centro Educacional Monerá, da mais tenra idade ao ensino fundamental. Uma história de amor pela educação. Na hora de comprar brinquedos, você não precisa quebrar a cabeça. A maior variedade e preços incríveis é no Bazar Opção Brinquedos. O seu filho vai soltar a imaginação no mundo de fantasia e diversão. E para os pais, o Bazar Opção Brinquedos tem promoção o ano inteiro. No centro da cidade você encontra a mega loja cheia de presentes. Bazar Opção Brinquedos, Avenida Alberto Brown, 61. Natal premiado Imperatriz das Louças. A cada R$ 100 em compras, você ganha um cupom e concorre a prêmios exclusivos. Um conjunto de panelas inox Tramontina. Um conjunto de panelas Rochedo Teflon. Um aparelho de jantar com 30 peças. Um faqueiro inox Tramontina de 84 peças. E ainda, um ventilador Mondial. Sorteio dia 26 de dezembro, às 18 horas, na Imperatriz das Louças. Natal premiado Imperatriz das Louças. Você não pode perder. Neovisual GS Saúde e Contar Consultoria apresentam a maior atração do mundo infantil na atualidade. Vem aí, Pokémon versus Minecraft, a batalha final. Uma verdadeira febre mundial. Classificação livre. 18 de dezembro, domingo, 17 horas, no Teatro Municipal. Ingresso já à venda na Chateau Vinhos. Contém um grama, Alquimia e Globo Presente Centro. 18 de dezembro, domingo, 17 horas, no Teatro Municipal de Nova Friburgo. Pokémon versus Minecraft. A batalha final. Com a chegada do Papai Noel. Informações 2523-3501. Promoção TV Zoom.
Imagine um lugar criado para inovar as suas receitas. A Nova Mix Food Service oferece produtos que facilitam o dia a dia do seu negócio. Uma completa linha de utensílios profissionais, embalagens, corantes e essências. Oficinas para você aprender a cozinhar como um verdadeiro chefe. Tudo isso muito perto de você. Nova Mix Food Service. Suas receitas ainda mais especiais. O Toda Manhã está de volta e está na hora de passar na Depil Free, onde você chega e é atendido na hora, né? Chegando o verão, a gente tem que ir se cuidar, homens e mulheres. Então vamos conferir. Então, gente, primavera já está aí. A partir de agora, um passo para o verão. Nada melhor do que vir aqui na Depil Free se preparar para essa época do ano. Eu vou falar agora com a Cris, que vai explicar pra gente um pouquinho como que funciona aqui o esquema da Depil. Fala, pessoal de casa, Cris. É isso aí, a gente trabalha com um atendimento sem hora marcada, então é só a cliente chegar, aí na recepção recebe um kit, né, com luva descartável, os palitinhos, pinça descartável, aí vai direto para a sua cabine, né, para ser depilada. São 14 cabines ao todo, entendeu? Cada depiladora com sua cabine. E é um atendimento rápido, né? A gente trabalha em cima da hora, né, da cliente, com o tempo. Então a gente tende a fazer um atendimento rápido. E como é feita a depilação? A cera, ela é uma cera mais elástica, né? Que causa bem menos dor. Então isso favorece para a cliente bastante, tanto pelo tempo que ela economiza, né, por ser mais rápido, tanto pela dor mesmo. E há uma preparação antes de fazer a depilação? Não existe preparação. O ideal é que o pelo esteja com 0,5 centímetro apenas e pronto, e vir depilar. E pode ser feito em todas as partes do corpo? Qualquer parte tem depilação para qualquer parte do corpo da mulher? Isso, a gente tem uma tabela, nessa tabela vem especificado todas as partes, então é por parte mesmo. Preço bem acessível, né, Cris? Acessível a todos, com certeza. Agora conta pra gente o telefone, como faz aqui para chegar até Depil. A gente fica no edifício Dom Pasquale, entre o Banco do Brasil e Bradesco. Nosso telefone é 2523-4514. E a gente tem um site, né, depilfree.com.br. Então é isso aí, gente. Ouviram a Cris, né? Não deixem de vir aqui na Depil Free e se preparar para o verão. Tá aí a dica, né? Tá com um tempinho para você? Então você chega e é atendido na hora que você puder. Aproveite, viu? A Depil Free está esperando por você. E ele também, nosso amigo Robson Freiman, aqui no Toda Manhã, com o tarô especial para você aí de casa. Bom dia! Bom dia a todos que estão nos assistindo. E né? Já estamos no vermelho do Natal. Estamos aí, o Papai Noel chegou. Isso aí, é verdade, a criançada adora, né? É verdade, é muito bom, né, esse espírito natalino, essa coisa de amor. Eu gostei muito da tua abertura e vou pedir também a todo mundo que reze, porque eu não sei se você soube, mas Pádua está passando por um momento com isso. Olha só. Então, vamos fazer uma oração aí em casa, vamos pedir, né? Porque eles vão precisar de doações, porque foi, assim, terrível. Mas enquanto, de repente, a gente não consegue agilizar isso tudo, vamos pedir para que todas as famílias, né, tenham força, determinação e consigam vencer essa etapa aí. E nessa época do ano ainda é pior, né? Você está fora de casa, ficar desabrigado, desalojado, não é mole, não. É. A gente tem que lembrar que não é só a gente que existe. Exatamente. Né? E lembrando que quando aconteceu com a gente recebeu muita doação do mundo inteiro, né? Porque a gente foi manchete no mundo inteiro pela circunstância que foi realmente fora do comum. Mas as pessoas aqui das cidades vizinhas mandaram muita coisa para cá. Então, a gente tem que agradecer devolvendo, né, esse ato solidário. Então, fica aí a critério de cada um. Certo? É, verdade. Vamos então, primeira pergunta de hoje, é da minha xará Luciana, bom dia, tem 59 anos, escolheu o número 16. A Luciana mora no centro e quer saber se a semana dela vai ser boa. Qual a idade da Luciana? 59. Luciana, bom dia pra ti, veja bem, ó, semana de altos e baixos a você, não é viável você
fazer dívida, comprar nada, não tenha algo assim, sabe, mantenha um pouco mais segura, porque, veja bem, senão você vai sofrer à frente aí. Então, tomar conta do seu bolso, tomar cuidado com o impulso de comprar, porque realmente nessa época a gente fica assim muito viável, querendo fazer isso e acontecer naquilo. Tá? Procure se segurar um pouquinho, tá? Faça o seu limite, tá bom? Beijo aí pra ti. C, ela escolheu o número 2. Bom dia pra você. Ela tem 59 anos, mora no centro. Quer saber da vida amorosa e da vida em geral. C, bom dia. Mostra um elo forte, determinado, sol brilhando com êxito. Mas precisa variar em alguma coisa, tá? Você tem hora que está se sentindo um pouquinho sufocada. E isso aí é algo que você pode mudar. De que maneira? Bom, fazendo algo diferente, tá? Certos momentos você se sente um pouco cansada, fatigada de alguma coisa, mas faça algo diferente, relaxe um pouco mais, faz alguma coisa assim picante, tá bom? Um beijo. Flor Branca, bom dia. Ela escolheu o número 21. A Flor Branca tem 88 anos, mora em Olaria e pergunta por que a inquilina se mudou, se elas se davam tão bem. Então, Flor Branca, 88 anos, mora em Olaria, ela escolheu o número 21, Robson, por que a inquilina dela se mudou, já que elas se davam tão bem. Ela quer saber basicamente o... Sim, por que que ela se mudou. Tá. Veja bem, olha. Mostra. A carta de uma certa negatividade, quer dizer, algo mal resolvido. Um diálogo, uma conversa, uma fofoca, uma intriga, tá? Mostra nesse sentido. Então, há uma necessidade de você ponderar, às vezes, o que você vai falar, tá? Quer dizer, mas você não teve culpa em certa sintonia aí não. A grande questão são as pessoas ao seu redor, tá? Um beijo pra ti. Vó, escolheu o número 7, bom dia. A vó tem 88 anos também e mora em Olaria. Escolheu o número 7, Robson. Quer saber sobre a saúde. Só voltando com a idade dela? 88. Pois é, olha só, se eu chegar a 88 anos com essa disposição, com esse dinamismo, parabéns. Mostra força, determinação, atitude sobre a sua vida, parabéns. Que continue assim, chegando 100, 110 e vamos à frente. Um beijo para ti, uma saúde boa, quer dizer, algo que você consegue vencer, não tem nada assim mostrando... caminhos de morte, nada disso. Algo passageiro, tá? Um beijo, força aí. VA, escolheu o número 7, bom dia pra você. A VA tem 14 anos e mora no centro. Quer saber sobre a saúde. Bom dia pra ti também. 14 anos, uma idade linda, né? Quer dizer, mostra... Saúde, ótima vindo a você, caminhos fortes a você, a roda da fortuna, algo mágico na sua vida e um sonho, algo encantador sobre sua vida. Então, veja bem, aproveite todos os momentos, aproveite todas as situações, você conseguindo liderar a sua vida. Um beijo para ti, tá? M. Silva, bom dia para você. Ela escolheu o número 15. Ela tem 49 anos e mora no centro e quer saber também sobre a saúde. 49 anos. Vamos lá, ó. Mostra uma situação, algo que você vai passar aí, tá? Confuso. Nuvem sobre sua saúde, mas a carta da felicidade, você encontra novamente o caminho de saúde. Se você está passando por um momento assim delicado, tá? Saiba que é passageiro. Você vai trabalhar, vai atuar em cima, vai colocar muita disposição e vai conseguir, tá? Sua saúde com muito brilho. Beijo.
Carvalho, bom dia. Escolheu o número 14. Carvalho tem 56 anos, mora em São Geraldo e quer saber da vida financeira e da família. Carvalho, bom dia a ti. Sua vida financeira, você tem a chave da tua prosperidade, ou seja, da tua economia, da tua prosperidade. Você já sabe como lidar com a sua situação financeira. Então, veja bem, você tem todo o caminho, tá? Para que esse ano que vem aí, você possa realizar um sonho, fazer uma alteração, uma mudança. No sentido de família, mostra êxito. E você com saúde, força e determinação. Você tem a coisa do imperador, quer dizer, você sabe ditar caminhos. Então, vá à frente, tá, Carvalho? Um abraço. Aquariana, bom dia para você. Escolheu o número 18. A Aquariana tem 48 anos, mora em Olaria. Quer saber sobre a vida profissional, se vai melhorar no final do ano. Já estamos no final do ano. Foi muito rápido, né? Esse ano eu achei que passou assim. Ai, não achei não. Aconteceu muita coisa, né? Depois a gente fala. Veja bem. Aconteceu tanta coisa. É aquariana, né? Isso. Veja bem, olha só. Sua vida profissional tende a mudar, sim. Não é agora, tá? Mas você está querendo fazer algo pequeno. Como se você quisesse fazer alguma coisa em casa para que houvesse, assim, mais entrada. Tem caminho, mas faça ponderadamente. Não vai assim, acreditando, porque não é fase, não é momento para que você disponha todo esse capital ou mobilize toda a tua saúde ou toda a tua energia envolvida ali, tá? Mas você consegue sim, não é para agora, tá? Um beijo, não desanime, vai em frente. Então vamos a um breve intervalo comercial, a gente volta já com o tarô de Robson Freima aqui no Toda Manhã. Você tem perda auditiva? A Audioserra tem a solução. Os melhores e menores aparelhos auditivos do mercado. Tratamento de zumbido, recarregáveis, com conectividade e resistentes à umidade. Aparelhos discretos que combinam com você. Acompanhamento por fonoaudiólogos especializados. Teste já o melhor aparelho, sem compromisso. Conheça a Audioserra. Inovação, sofisticação e conforto auditivo. Eu indico a MG2 porque tem muita dica bacana de Natal com preço ótimo e cada estampa que é a cara do verão. Gente, eu tô encantada com os acessórios da MG2. Você entra na loja e sai pronta da cabeça aos pés. Aqui na MG2 você encontra muitas tendências. Então você já sabe, Natal com estilo e bom gosto é na MG2. Imperatriz das Louças, onde você encontra tudo o que precisa para a sua casa. Utilidades em geral, eletrodomésticos, artigos de decoração, artigos de cama, mesa e banho, além de toda uma linha de produtos voltados para hotéis e restaurantes. Temos também uma linha completa de presentes para a sua lista de casamento e chá de panela. Imperatriz das Louças, no coração de Olaria, 2522-6582. Nogueira Plantas, a sua melhor escolha na ambientação de jardins e interiores. O que você procura para dar aquele toque especial nos mais diversos ambientes ou simplesmente presentear quem ama. Ligue ou venha nos visitar. Nogueira Plantas, Rua Dom João VI, 475, no Cônego, 2528-3030. Com a Gigalink, você sempre tem mais. E agora pode estar com ela aonde for. Chegou o aplicativo Minha Gigalink. Com ele, você pode solicitar suporte técnico sem complicação, saber tudo sobre sua assinatura e ainda ter o seu boleto disponível para pagamento online ou impressão. Aplicativo Minha Gigalink. Sua Gigalink com você o tempo todo. Baixe já. Bazar Opção, a verdadeira casa do Papai Noel é aqui.
A maior variedade de enfeites natalinos, como árvores, pisca-piscas, bolas, presépios, bonecos e muito mais. Tudo com preços que até Papai Noel duvida. É preço, qualidade e variedade. O seu Natal é aqui. Venha para o Bazar Opção. O amor maior é um investimento de longo prazo. A gente pega uma sementinha e deposita nela todo carinho. Escolhe o melhor jardim para que ela cresça cercada de segurança, junto com outras sementes de amor. Cada uma cresce do seu jeito, mas os cuidados são os mesmos. E é na alegria de uma pontinha de sol que esse amor retorna em forma de sorriso. Pontinha de Sol, uma história de amor pela educação infantil. Para que deixar para depois a casa que você pode mudar agora? Tá na hora da reforma Vermar. Os melhores preços, prazo facilitado e entrega rapidinha para você construir, pintar, iluminar e decorar sua casa. Às vezes, é só mudar uma cor, trocar um detalhe e pronto! Sua casa tá nova e seu astral também. Tá na hora da reforma Vermar. Conselheiro e Paissandu. Imagine um lugar criado para inovar as suas receitas. A Nova Mix Food Service oferece produtos que facilitam o dia a dia do seu negócio. Uma completa linha de utensílios profissionais, embalagens, corantes e essências. Oficinas para você aprender a cozinhar como um verdadeiro chefe. Tudo isso muito perto de você. Nova Mix Food Service. Suas receitas ainda mais especiais. Toda manhã está de volta e tem mais perguntas para o tarô de Robson Freima aqui no programa. Vamos lá, amigo. Vamos. Agora é a Jane, bom dia. Tirou o número 20. A Jane tem 57 anos e mora em São Geraldo e quer saber da semana e também da família. Jane, bom dia para ti. Ó, uma semana marcante, algo bom, tá? É, você está buscando um certo equilíbrio, uma situação viável a você, tá? Isso que você está aguardando poderá chegar, tá? Agora, não faça cobrança. Vivencie mais a natureza, vivencie mais o bem-estar, porque você é uma estrela, tá? Aproveite o seu momento, fase boa. Procure também fazer alguma coisa, se você tem um parente fora, vai visitar, faça alguma coisa assim, tá? Um beijo. M, ela tirou o número 10, bom dia para você. Tem 46 anos e mora na Ponte da Saudade. Quer saber se essa lei da Previdência vai ser aprovada? Ui! Qual é a idade dela? 46. Você ainda está numa idade boa, viu, Amy? Porque eu não entrei nessa, não. Por causa de um ano. Olha só. Vou me aposentar com uns 90 anos. Vou virar Hebe Camargo. É. Não, mas aí, olha só. Veja bem. Mostra a carta de julgamento, quer dizer, ainda em vias, quer dizer... O processo não, todo. Não foi ainda aprovado. De morte, ou seja, tem alguma coisa que não vai... Acredito que não será aprovado do jeito que estão querendo, tá bom? Tá? Ai, meu Deus, tomara. É. Bota mostrando. Tem que mexer algumas coisinhas, né? Esse negócio de que a gente tem que ficar pagando e não usufruir daquilo que a gente paga, já chega saúde, educação, um monte de coisa, né? É. Verdade. Mas eu ouvi também uma situação dizendo que essa lei vai ser vigente, mas para pessoas mais novas, não no nosso caso, tá? Não sei não. Vamos ver. Por bullying. Espero que chegue de pagar sem usufruir de absolutamente nada, né? Vamos lá. Para mim é 110 anos, não vou aproveitar nada. Pois é, vai ser difícil, vamos lá. Estrela, bom dia. 59 anos, tirou o número 6. A Estrela mora em Olaria e quer saber como está a sua saúde. Estrela, bom dia para ti, tá? Saúde boa, mas com uma necessidade de você fazer uma,
uma seguradinha de boca aí, tá? Necessidade de fazer um pouquinho mais de exercício para o seu coração, tá bom? Caminhar um pouco mais, segurar um pouco mais a comidinha. Bom, hoje tivemos uma receita aí maravilhosa. Isso aí. Né? Então, ataca de salada, tá bom? Beijo, tchau. Tá certo. Você e um bocado de gente, viu, Estrela? Inclusive eu. É, vamos lá. Eu também. F, bom dia. Tirou número 4. Ela tem 41 anos e mora na Chácara do Paraíso. Queria saber a previsão para 2017. Como será a vida dela no ano que vem? Qual a idade dela? 41. Qual é o nome dela? F, ela é mulher. É. Tá, deixa eu te falar uma coisa. É necessidade de fazer uma avaliação para 2017. Quer dizer, você vai fazer um somatório de tudo que aconteceu em todos os anos anteriores da sua vida. Há uma necessidade de você fazer uma mudança para ti, jogar fora tudo que não serviu, porque você vem carregando fardos de anos e anos e anos, cobranças de anos e anos e anos. Vida nova, caminho novo. Um ontem é algo que marca a vida da gente, tá? E esse ontem, às vezes, a gente tem que jogar ele fora, deixar ele fora de nossa vida. Principalmente quando dói, machuca o coração da gente. Então, viva com intensidade o seu momento, o teu hoje. Você vai conseguir realizar algo para 2017, tá? Só que ontem morreu. Faça um somatório de tudo da sua vida, tá? E jogue fora, tá bom? Beijo. Ariano, bom dia. Tirou o número 12. O Ariano tem 29 anos, mora no centro. Pergunta como vai ser o ano de 2017. Bom, olha só, um ano de 2017 para você, né? No caso, se você tem algo com justiça, você vai conseguir resolver. Aleluia. O sol brilhando com êxito sobre o teu caminho para realizações, porque vem a carta da felicidade. Você vai encontrar algo no teu caminho, na tua vida, que vai te dar força e determinação. Além disso, uma surpresa, algo que o ano vai te oferecer. Então, aproveite, sim, tá? 2017, faça seu pedido, entre na certa, né? Porque mais para frente a gente vai falar sobre isso. Nós vamos dar umas dicas aqui, né? E aí vocês venham e curtam com a gente tudo o que poderá ser feito para o próximo ano, tá bom? Um abraço aí para todos vocês. Para você especialmente, né? Márcia, bom dia, Márcia. Tirou o número 20. A Márcia tem 46 anos e mora em Conselheiro Paulino. Quer saber sobre a vida em geral. Márcia, bom dia para ti. Tu é uma sonhadora, tá? Ama a vida, ama a tua vida. Isso aí é uma essência maravilhosa. Certos momentos você tem coisas assim muito infantis. Aproveite esse lado infantil, porque o que acontece? Você tem que fazer com que sua vida caminhe cada vez mais à frente. A idade é um fator que não precisamos está carregando, a gente precisa carregar o quê? O lado da alegria, da felicidade, do bem-estar. Busque isso no seu dia a dia, tá? A idade é algo que existe e a gente não tem como, né, alterar. Agora, amor, a gente pode fazer mudanças sim, tá? Então, há uma necessidade de buscar um pouco mais de mudança no amor, tá bom? Um beijo aí para ti, Márcia. Taurina, bom dia para você. Tirou o número 18. Tem 46 anos e mora no centro. A vida amorosa agora para fim de ano. Sua vida amorosa. Veja bem, deve zelar um pouco mais, cuidar um pouco mais no sentido do amor. Por quê? Mostra sintonia baixa. Então, a gente também, no fim do ano, vai dar umas dicas aí para você poder fazer para melhorar e incrementar o amor aí, tá? Mas
você tem uma coisa boa, tá? Você faz amizade fácil. Então, aproveite esse lado aí, tá bom? Um beijo. Estrela, bom dia, tirou número 18, tem 59 anos e mora no centro. Como vai ser o fim de ano, se vai ser bom? A estrela tirou o sol. Estrela pegou o sol, viu? Uma estrela de quinta da grandeza. É. Veja bem, estrela, qual a idade da estrela? 59. Olha só, hoje está dando uma turma de 59, né? É verdade. É. Olha bem, estrela. Sol brilhando com êxito, tá? Agora, a necessidade sua maior assim em cima do lado de sedução, tá? Faça algo para esse fim de ano que você possa, assim, mostrar mais seu amor na tua parceria aí. Faça com que a pessoa sinta mais prazer, vontade de estar com você. Que haja uma renovação entre o relacionamento, tá? E você consegue resolver documentos, papéis, algo de pendência para o próximo ano, tá bom? Beijo para ti. Ar, tirou o número 17, tem 38 anos e mora em Olaria. Como vai ser o ano de 2017 em relação ao amor? 38 anos. Não sei se é ar ou AR, porque está com... escrito, ó. Veja bem, necessidade de tomar cuidado com o corte, alguém querendo que você caminhe mais sozinho, fique mais sozinho. Então, haverá uma proposta de uma mudança de relacionamento, algo vindo a você. Se está sozinho, se sente sozinho, poderá surgir um alguém aí, tá? Além disso, o que acontece? Necessidade de você alterar alguma coisa do seu eu, da tua vida, entendeu? Porque senão a solidão é algo que bate muito no seu caminho. D, ele tirou o número 17, tem 29 anos e mora no centro. Bom dia para você, quer saber sobre a vida profissional. Veja bem, vida profissional, você tem que buscar algo a fazer para você próprio, tipo um curso, uma sintonia diferente, algo diferente que saia do caminho profissional que você tem, tá? Porque haverá proposta, caminhos a você, algo vindo para o próximo ano, só que você é desqualificado para isso. Então, procure isso, esse curso, procure fazer algo diferente, tá? Não é algo do seu caminho, é algo diferente, tá bom? Um abraço aí para ti. Ok. Mais um breve intervalo, a gente volta com a carta da semana, o livro das atitudes. Pequeno intervalo, a gente volta já. Você tem perda auditiva? A Audioserra tem a solução. Os melhores e menores aparelhos auditivos do mercado. Tratamento de zumbido, recarregáveis, com conectividade e resistentes à umidade. Aparelhos discretos que combinam com você. Acompanhamento por fonoaudiólogos especializados. Teste já o melhor aparelho, sem compromisso. Conheça a Audioserra. Inovação, sofisticação e conforto auditivo. Eu indico a MG2 porque tem muita dica bacana de Natal com preço ótimo e cada estampa que é a cara do verão. Gente, eu tô encantada com os acessórios da MG2. Você entra na loja e sai pronta da cabeça aos pés. Aqui na MG2 você encontra muitas tendências. Então você já sabe, Natal com estilo e bom gosto é na MG2. Imperatriz das Louças, onde você encontra tudo o que precisa para a sua casa. Utilidades em geral, eletrodomésticos, artigos de decoração, artigos de cama, mesa e banho, além de toda uma linha de produtos voltados para hotéis e restaurantes. Temos também uma linha completa de presentes para a sua lista de casamento e chá de panela. Imperatriz das Louças, no coração de Olaria, 2522-6582.
Nogueira Plantas. A sua melhor escolha na ambientação de jardins e interiores. O que você procura para dar aquele toque especial nos mais diversos ambientes ou simplesmente presentear quem ama. Ligue ou venha nos visitar. Nogueira Plantas, Rua Dom João VI, 475, no Cônego, 2528-3030. Com a Gigalink, você sempre tem mais. E agora pode estar com ela aonde for. Chegou o aplicativo Minha Gigalink. Com ele, você pode solicitar suporte técnico sem complicação, saber tudo sobre sua assinatura e ainda ter o seu boleto disponível para pagamento online ou impressão. Aplicativo Minha Gigalink. Sua Gigalink com você o tempo todo. Baixe já! Bazar Opção. A verdadeira casa do Papai Noel é aqui. A maior variedade de enfeites natalinos, como árvores, pisca-piscas, bolas, presépios, bonecos e muito mais. Tudo com preços que até Papai Noel duvida. É preço, qualidade e variedade. O seu Natal é aqui. Venha para o Bazar Opção. O amor maior é um investimento de longo prazo. A gente pega uma sementinha e deposita nela todo carinho. Escolhe o melhor jardim para que ela cresça cercada de segurança, junto com outras sementes de amor. Cada uma cresce do seu jeito, mas os cuidados são os mesmos. E é na alegria de uma pontinha de sol que esse amor retorna em forma de sorriso. Pontinha de Sol, uma história de amor pela educação infantil. Para que deixar para depois a casa que você pode mudar agora? Tá na hora da reforma Vermar. Os melhores preços, prazo facilitado e entrega rapidinha para você construir, pintar, iluminar e decorar sua casa. Às vezes, é só mudar uma cor, trocar um detalhe e pronto! Sua casa tá nova e seu astral também. Tá na hora da reforma Vermar. Conselheiro e Paissandu. Imagine um lugar criado para inovar as suas receitas. A Nova Mix Food Service oferece produtos que facilitam o dia a dia do seu negócio. Uma completa linha de utensílios profissionais, embalagens, corantes e essências. Oficinas para você aprender a cozinhar como um verdadeiro chefe. Tudo isso muito perto de você. Nova Mix Food Service. Suas receitas ainda mais especiais. Toda manhã está de volta, está na hora de tirar a carta da semana. Vamos lá. Sua responsabilidade, né? Vamos lá. Pegar essa daqui hoje, vamos ver. Zum. Vamos lá, duas. Muito bem. Veja bem, e é justamente isso que está vendo que precisamos. É buscar o equilíbrio, tá? E a sabedoria. Antes de tomar uma atitude, tá, extremista, você primeiro tem que buscar, pensar, analisar o que você vai fazer. E isso em todos os sentidos da vida. Nas compras, ao ajudar alguém, ao próximo. Por quê? Veja bem, tudo aquilo que você faz... Às vezes você faz pensando que está ajudando e às vezes você não está. Você acaba, às vezes, de prejudicar um caminho de uma pessoa. Então, seja observador, atue de uma maneira que venha do teu coração e faça aquilo que você pode fazer. Não seja extremista. Não seja uma pessoa que vá... E realmente vá se machucar ali na frente. Ah, eu quero ajudar. Se você não pode, não faça. Eu falei, caramba, você usou uma palavra que está aqui no texto, né? É. Que está falando para a gente tomar uma atitude positiva. E olha só, a atitude positiva é aquela que nos convida a desistir de posições extremistas.
Então, a atitude positiva é aquela que nos convida a desistir de posições extremistas e a perceber um ponto de transcendência e equilíbrio na nossa consciência. Tudo isso que você falou aqui. Muito bom. A gente só está arrematando aqui. Desse ponto, podemos ver tudo numa perspectiva mais ampla e descobrimos imediatamente uma saída criativa. Barreiras se dissolvem, desentendimentos se clarificam, porque estamos dispostos a ver o melhor em nós mesmos e nos outros. Sugestões práticas para tomar essa atitude positiva. Fique atento aos acessos da polarização. Procure sempre ver o princípio único, segundo o qual todas as coisas positivas ou negativas se desenvolvem. Veja se você está depositando a sua fé em coisas exteriores, credos, pessoas. Dependa unicamente da sua divindade interior, a ponto de transcendência dentro de você. Use sua imaginação criativa, um dom da alma, apenas para criar aquilo que quer ver manifestado na sua vida. E permaneça flexível diante das situações da vida. Na flexibilidade está a maior força para que a atitude positiva se expresse. Perfeito isso, muito bom. Dá vontade até de rasgar, de colar na testa, viu? É muito importante, né? Às vezes as palavras, quando são ditas de uma maneira assim, delicada, amorosa, elas soam com uma mensagem mesmo, né? Para o nosso cérebro. É muito bonito, gente. O negócio é difícil, né? Acho que no mundo que a gente está vivendo hoje, está todo mundo tão apreensivo, está todo mundo tão... É verdade. Então, o que acontece é que a gente, às vezes, vem atropelando pequenas coisas, pequenos atos. Aquele ato de manhã, de você chegar e falar assim, bom dia, como vai? Ou chegar a olhar o céu e dizer assim, nossa... Uma coisa pequenininha, um copo d'água, pronto. É verdade. Faz a tempestade, né? O velho ditado, fazer uma tempestade num copo d'água, pra quê? Até que ponto que a gente está chegando por causa de coisas desse tamaninho assim? Não, e uma coisa que a gente tem que observar, quer dizer, a gente não tem que observar, é uma coisa certa e justa. Tudo isso é passável na nossa vida. O copo, a vela, a água, são momentos que a gente está aqui. E a gente se despende disso tudo, a gente deixa tudo isso. A gente vai deixar para os nossos herdeiros ou então não, porque às vezes o que você vai deixar, ninguém vai dar valor. Então, ame a sua vida. O que você... O passado já foi. Exatamente. Já foi, não tem jeito. O futuro ainda vem, mas depende do que você fizer no presente. Então, tem que viver isso aqui, né? Então, exatamente. Dependendo do que a gente fizer aqui, agora, é aí que a gente vai ter o nosso futuro. Não adianta ficar pensando no futuro só. Não. Ou vamos só agir. Tá certo. Olha a nossa saladinha, que beleza que ficou. Papai Noel ali, ó. Bonitinho. E uma salada gostosa. Você olha assim, dá uma vontade então, de comer. Aquela nossa amiga que ligou aqui, olha que salada. Olha que delícia. Eu tiraria para ela, né, as nozes, né? Nozes. Não, as nozes são ótimas. É a gordura boa. É, gordura boa? Pequenas quantidades assim, elas são perfeitas. Elas fazem bem para a saúde. É? As frutas secas, você comer, inclusive castanha do Pará, por exemplo, faz muito bem para quem tem depressão. Ah, então, manda então, comer ver. Uma, duas por dia, não é claro, né? Sentar com uma bacia de nozes e comer. Não pode. É. Tem que ser em pequenas quantidades. Nessa salada fica perfeita. Essa salada, então, está perfeita para ela e para a gente. Pode sim. Essas frutas todas agora para Natal, elas são ótimas, viu? E você observa que já vai chegando gente ali perto da saladinha, né? Ah, aquele ali? Não, vai não. Ele só usa verde. Comer verde, que é bom nem pensar. A mãe dele vai saber de quem eu estou falando em casa. Não vou nem falar nada. Tem que comer verde, gente. Sou mais uma vez. Um beijo a todos. Até a próxima, né? Se precisarem de mim, estou no endereço na Avenida Alberto Browne, número 230, loja 7, telefone 2523-9244. Será um prazer. Um beijo a todos e até a próxima. Obrigada, até a próxima. E você aí de casa,
Ai, segunda-feira, força na peruca, porque vale a pena, viu? Amanhã a gente está de volta, com certeza, a partir das 10h30, com mais um Toda Manhã. Beijo grande, fique com o Zoom Notícias. Toda manhã, oferecimento Nova Mix Food Service. As suas receitas ainda mais especiais. Unimed Nova Friburgo. Cuidar de você. Esse é o plano. Este e outros programas você assiste no aplicativo TV Zoom.